O período de carnaval em Santa Cruz do Capibaribe costumeiramente é de muita tranquilidade, com aspecto até esvaziado. Mas o sábado de Zé Pereira não é bem assim. A alegria acontece para aqueles que não foram. Pelo sexto ano, foliões que optaram por ficar impuseram o ritmo e caíram na farra. O bloco dos que não foram animou o carnaval pelas ruas da cidade. Criativo e irreverente, o bloco contou com orquestra de frevo e participação de artistas locais. O ponto forte do evento, novamente, foi a Avenida 29 de Dezembro. Em outros pontos da cidade, a tranquilidade costumeira em períodos de carnaval também deu espaço à alegria. Na Avenida Jatobá, moradores se reuniram e criaram o bloco Feizoada. É o primeiro ano do bloco, tinham poucas pessoas, mas a zoada e a farra realmente aconteceram.